Pessoal, bora chegando com mais um vídeo aí pro canal. 16 horas 53 minutos. Vamos acelerando aí agora, né? Já passei em casa, já fiz o que tinha que fazer. Agora vamos embora. Aqui de Sorocaba, pessoal, estamos na Avenida Ipanema. Vamos pegar Castelo Branco ali embaixo, sentido interior. Para onde estamos indo, meu povo? Estamos indo para Cambé, Paraná. Pessoal, depois aí de 7 dias em casa, de folga, estamos voltando.
voltando aí ativa novamente, graças a Deus. E agora vamos ver se a gente consegue subir aí umas viajadas longas. Avenida Ipanema aqui, ela já era estreita, né? Agora com essa faixa de ônibus aí, ficou pior ainda. Você tá doido.
Vila Bom Jesus, Iperó, saída para a esquerda. Parque São Bento, saída para a direita. Lá vamos nós. Castelo Branco, 12, Porto Feliz, 25, Boituva, 30.
9 km, Porto Feliz a 21 km. Jimmy! Ei, Jimmy! Só passeando, né? Eita! Nós, é nóis, Jimmy! Pessoal, quero deixar aí meus agradecimentos a todos. Muito obrigado pela atenção de todos. Né? Passei em casa para tomar um café, pegar umas coisas a mais que eu não levei no carro, que eu acabei esquecendo também, né? E também para pegar o Jimmy. O Jimmy Carter, né, Jimmy? Agora volta aí ativa nas viagens. Tarde aí de quinta-feira, 14 de março, comecinho já quase da noite, né? 17 horas 15 minutos, temperatura 35 graus aqui no município de Sorocaba, já quase chegando em Porto Feliz. Daqui para frente já é Porto Feliz.
frente, retorno Boa Vista Village a 100 metros. Tatuí, saída para a direita, Porto Feliz, siga adiante. Pessoal, estamos na rodovia Castelo Branco SP-280 sentido interior. Bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção de todos e até o próximo vídeo.